aqui com Gilmar Borchain, que é diretor-presidente da Girando do Sol, que está recebendo o Oscar do Varejo no Mérito Lojista 2017. Gilmar, a empresa de vocês, Girando do Sol, tem recebido vários prêmios de vários segmentos. O último agora foi a semana passada no Carrinho Agas, hoje recebendo o Oscar do Varejo. Isso mostra que a empresa está no caminho certo. Com certeza, a gente sempre procurou trabalhar em cima de um padrão de qualidade, de um preço justo, porque nós temos dentro do nosso DNA produzir conforto para os lares, porque a gente acredita que um lar ele precisa de produtos que gerem um ambiente agradável, um ambiente confortável, um ambiente limpo, porque nós da Girando Sol a gente acredita que as coisas simples da vida, elas estão nas pequenas coisas. E uma casa bem arrumadinha, um banheiro limpinho, a roupa cheirosa, macia. Então isso para nós demonstra que a gente está bem alinhado com o consumidor, né? E estar recebendo essa homenagem, esse prêmio, realmente nos deixa muito feliz e muito honrado. Vocês, o ano passado, lançaram um empreendimento que para a época, numa época de crise, ele foi muito... As pessoas questionaram, mas pô, Girando Sol crescendo nesse momento, e essa semana você tu deu a resposta na Zero Hora. A gente realmente foi um pouquinho arrojado, considerando o momento, porque quando a gente começou a fazer o planejamento lá em 2009, 2010, era outra, e o projeto já estava todo ele feito, já estava todo ele orçamentado. E como a empresa sempre vem crescendo alguns dígitos acima do PIB, nós acreditamos que era o momento também de investir, de crescer. E foi o que nós fizemos e graças a Deus está dando tudo certo. A empresa continua crescendo, continua alinhado com o consumidor. E isso nos deixa muito felizes. Podemos dizer que nos últimos 5 anos a empresa teve uma visibilidade estrondosa. O que se deve a isso? Olha, eu acredito que no trabalho da equipe, na confiança do consumidor, do nosso cliente varejista. A gente está muito alinhado com o que o consumidor precisa, com o preço justo. E isso nos deixa bem tranquilo em relação à nossa política de qualidade e preço justo. E isso nos deu uma segurança de investir e de fazer com que a empresa se desenvolvesse cada vez mais. E isso foi que nos trouxe bastante essa visibilidade através do próprio empreendimento que a gente construiu, os produtos que a gente lançou, inovou, né? E isso fez com que a empresa, então, fosse reconhecida não só no Rio Grande do Sul, como Santa Catarina, Paraná. A gente também recebeu diversos prêmios.